Luiz, cadê você? Perdão, fiz besteira. Resgate-me, príncipe encantado. Vou te mostrar o encanto, amigo. Vem. Tô no salão de baile depois do pai. Não se atrase pra dança. Não dá pra acreditar. Ele tá encrencado, não podemos deixá-lo, né? Abaixou a bandeira. Dispersa. Comigo! Tá legal? Sim, esquenta. Thank you.
Tudo bem aí? Sim. Segura isso! Sem problema. Cuidado! Thank you.
Agora dá pra gente sair desse labirinto. Aí, aí está. Está. Ashley, corre! Ashley, corre! Você tá bem? Tô bem. O salão deve ser por aqui. Não dá. Ah.
algo que você deve gostar. Boas-vindas. Tenho raridades à venda, estranho. Tenho uma... vacas magras, parceiro. Você não fica enjoado ou nada do tipo, né? Você vai descobrir agora. Chegamos. De volta pra cá. Merda!
Por aqui. Peraí. Conseguimos. Arsenal não rima com carnaval à toa, estranho. Boas-vindas. O que vai comprar? Lixo ou luxo? Obrigado. Bom. De sempre. Boas-vindas. Muito bem. Como posso ajudar? Cuida bem da arma, parceiro. Esse trabalho é questão de destreza, estranho. Um pouco já faz diferença. Você verá. Se quiser, sente só como fica, parceiro. Um perito feito você deve notar a diferença. Boas viagens. Olha, tem uma estátua lá em cima. Tem um símbolo na parede. Estátua de cobras. Ah, um salão de jantar. Comer aqui? Não, valeu. Então, você sai em muitas missões, assim? Sim, mas não costumo ter companhias tão agradáveis. É um elogio, isso? Fica a seu critério. Senta aí. Tá. Ashley. Tá. Matamos a charada.
Beleza. Presente pra você. O que tá acontecendo? Tá bem? Tô bem, sim. Nossa! Agarrando.
Senhorita Otimismo. Tá legal? Tô bem, sim. Olha, Leon, uma armadura. Aposto que serve como colete à prova de balas. Meio antiquada demais pro meu gosto. Que pena. Você ia ficar bem elegante numa dessas.
Que tal comprar um mimo pra você? Boas-vindas! Muito bem! Como posso ajudar? Boa sorte, volte sempre! Ashley, fica aí em cima! Tá, tava aí! Fala sério, só pode ser brincadeira. Lata velha de merda.
Tá. Cadê suas covas, cavaleiros? Meu herói. Tá tudo bem mesmo? Você não se queimou, né? Não. E obrigado pela ajuda. Você deu conta do recado. Elas não vão se mexer, né? Não foi-se um pedido, né? Bom trabalho, parceiro. Vem. Tá. Conseguimos. Aqui. Tá. Chegamos. Vi que você deu conta de um pedido. Muito bem.
Então foi-se um... Muito bom, estranho. Tenho uma ótima seleção à venda aqui, estranho. Um belo negócio. Estamos começando a entender seu... Nove. Boas viagens. Vou correr. Me espera, Leon. E por detrás. Certo. Melhor achar uma moça. Relógio. Quebrado. Tá trancado. Sem saída. Thank you.
escadaria secreta. Deve levar para uma sala secreta ou algo assim. Você tá bem? Espera! Eu vou pensar em alguma coisa.
Não olha pra trás! Não olha! Que eu cansei. Acabei de falar que eu cansei. Mas, hein?
Não, não, não. Não apaga. De novo? Ai, chega disso. Ashley, você tá bem? Tô. Me dá um segundo, eu te tiro daí. Aí! Tenta isso. Consegue descer? Eu te pego. Acho que sim. Merda.